Sou o Raul, tenho 13 anos. Sou muito bom em corridas de longas distâncias. Minha matéria preferida é língua portuguesa. Talvez eu escreva um livro sobre a minha vida. E aí, galera, como vocês estão? Ô, Nina, numa tristeza só, né? Fala sério, né? Como pode isso? É, pessoal, é mesmo, né? Mas bola pra frente, a gente precisa terminar o vídeo sobre o bullying. Bullying? O quê? Bullying, Nina. Bullying. É quando alguém ou uma galera fica pegando no pé de uma pessoa várias vezes, xingando, até agredindo mesmo. Isso é bullying. E eram isso que faziam com o Raul, mó covardia. Só porque ele era diferente, mas era mole de bullying. Ele era maneiro mesmo, e mandava muito na dança. Zeca, é daquele gordinho que vocês estão falando? Não, Nani, é do Raul, cara. Sai dessa, é preconceito, viu? Bom, alunos, esse é o exercício. Qualquer dúvida, me perguntem, ok? Ok, Lu. Consigo falar com a dona Joana? Aham, gravei tudo no meu celular. Beleza, a gente grava seu depoimento mais tarde, ok? Tá bom, eu era muito amiga dele. Era um menino engraçado, divertido, um sonhador. Pra mim, ainda é difícil acreditar no que aconteceu. Ele dizia que queria ser um grande artista. Ai! Mas, Luciana, será que ele contou pra alguém? Sei lá, pros pais ou pra um amigo que tava sendo agredido? Não, ele não falou nada, nem pra mãe dele, a dona Joana. Faço um apelo para que as mães fiquem de olho nos seus filhos, para que isso não aconteça com outras famílias. E pros coleguinhas também. Ajudem, por favor, a denunciar esse tipo de coisa. Eu gosto muito da escola, dos amigos que fiz. Foi lá que eu aprendi a respeitar as diferenças e também que a violência pode estar nos pequenos gestos. Nada. Essa gordinha vive pegando no meu pé. Que isso, Aninho? Isso não é de se falar? Coitada da garota, ela é uma gente boa. Vai, abre logo pra ver o que tá escrito. Tá bom. Professora Sandra, o que o aluno pode fazer quando estiver sofrendo esse tipo de agressão? Denunciar. Contar para a escola e para a família. Nesses casos, o Estatuto da Criança e do Adolescente prevê que a escola tem o dever de proteger e mantê-la a salvo. Mas como a escola vai fazer isso? Esse é um problema muito difícil. A escola precisa fazer um trabalho educativo junto com os alunos agressores e suas famílias. Se nada disso adiantar, a escola pede a transferência. Além disso, existem organizações em que a gente pode contar, como, por exemplo, o Disque 100. É só ligar e denunciar. Mas aprendi também que tem muita gente boa no mundo, querendo ajudar. Mas, infelizmente, no meio de toda a confusão, eu não consegui pedir ajuda. Nossa, tá ficando muito bom, hein? Ó, qualquer coisa eu tô lá atrás, tá? Ok. Legal, né? A professora Sandra falou e disse, mas eu acho que tá faltando alguma coisa. Olha, eu acho que não tá faltando nada, não. A gente entrevistou todo mundo. A Lu, a dona Joana, a professora Sandra. É verdade. Só falta mesmo a gente fechar o vídeo. Mas, falta os créditos também. Ah, galera, mas eu acho que a gente podia fazer uma homenagem pro Raul. O que vocês acham? Ah, legal. Naninho? Naninho, tudo bem, cara? Não muito. Essa gordinha que fica me perseguindo. Cara, a Mariana é gordinha sim, mas isso não é motivo de você ficar falando assim dela. Parece que ela é muito afim de você. Você não sente nada por ela? Ai, talvez, um pouco. Na verdade, o que eu sinto é vergonha do resto da galera. Eu tenho medo deles caírem no meu pelo. Sai dessa, cara. Faz o que você tiver afim de fazer. Vai lá, encontra a Mariana e fica de boa com ela. É mesmo? Será? Nunca consegui entender o porquê de tanta humilhação. Pra mostrar que é mais forte assim. Bom mesmo é no carnaval, todo mundo é igual.
mas peço desculpas por abandonar a fantasia mais cedo este ano. Pessoal, essa foi a nossa pequena homenagem pro Raul.